Prontinho, prontinho. Olá, maravilhosos! Bom dia agora sim, bom dia aqui pra mim, né? Acordei, tomei meu café, tomei um banho bem relaxante agora, como vocês viram, pra começar aí o dia com o pé direito, porque estamos na semana da Black Friday. Eu falei, vou tomar um banho bem relaxante de manhã pra começar o dia daquele jeito, pra trabalhar bastante. Vocês viram os produtos? Estou até aqui com eles, que eu usei hoje no banho. É uma linha de corpo e banho, lançamento da Glam Beauty. Quem aqui não conhece ainda a Glam Beauty? Eu vou fazer um resumo aí pra vocês. Têm o sabonete também. A marca é incrível. Começando pelo design dos produtos, que eu sou apaixonada, eles com essa estética mais neutra. É uma linha, tanto essa quanto outras linhas que a Glam Beauty tem, são focadas em cuidados com a pele no geral. E além de ser produtos de qualidade, são produtos acessíveis. Essa é a ideia da marca, ter produtos de qualidade com um custo-benefício maravilhoso pra gente. E pros veganos, os produtos deles são todos veganos, viu? E cruelty-free também. Deixa eu falar agora pra vocês um pouquinho mais desse kit que eu usei hoje. O sabonete que já tá lá no meu box, que eu vou continuar usando, que ele é o Glam Bear. Ele é assim, vem nessa embalagem azul. Ele tem um cheirinho de capim-limão. Nossa, quem ama capim-limão aqui? Ele tem um cheirinho bem leve, assim, no banho. Conforme você vai passando no corpo, ele vai criando aquela espuma que eu mostrei pra vocês. E é assim, gente, além dele, esse cheirinho maravilhoso que dá aquela acalmada tanto na gente quanto na pele também. Ele tem manteiga de karité na composição, então ele já hidrata a pele também. Então, além de fazer a limpeza profunda, ele hidrata. E aí a gente tem o Glam Scrub, que é esse aqui, que eu mostrei pra vocês, que é o esfoliante corporal. Isso aqui é maravilhoso. Vocês têm o costume de fazer esfoliação no corpo? Gente, a pele fica outra. Uma vez por semana você fazer uma esfoliação na pele, tira foliculite, tira tudo, né? Esse é um passo muito importante nos cuidados do nosso corpo, da nossa pele. Ele te ajuda a remover as impurezas ali da pele, por isso que é tão importante a esfoliação. E esse aqui, ele tem uma esfoliação bem leve, ele não agride a pele. Vocês vão sentir ali passando, né, uma camada macia na pele, e aí ele vem esfoliando. E o cheirinho dele é de vanilha. Quem são os doidos de vanilha aqui? Eu sou, gente. Lembrando que os cheirinhos, os produtos da Glam Beauty são bem leves, tá? É aquele cheiro na medida, que não enjoa, mas você sente aquele arominha, né, no ambiente. E por último, mas não menos importante, é aqui eu tô com o gel hidratante corporal de rosa mosqueta, que é o Glam Aqua. Vocês viram que ele tem essa textura de gel, né? Eu acho que eu usei uma vez na minha vida um hidratante em gel. Eu sempre acabo usando os em creme. E eu achei muito diferente, muito legal. E eu pensei, eu tinha uma ideia diferente dos hidratantes em gel. Eu pensei que eles eram ao contrário. Eles eram mais pra peles oleosas e não hidratava tanto pra quem tem a pele seca como eu. Eu tenho a pele muito seca. Gente, é o deserto. Eu posso passar hidratante daqui umas 5, 6 horas, eu tenho que repassar o hidratante porque a minha pele, ela é muito seca, da perna principalmente. E quando eu passei esse gel, ele na hora hidratou a minha pele, deixou um cheirinho tão gostoso. Eu tinha uma ideia diferente do gel hidratante e não, ele hidratou a minha pele. Minha pele tá bem hidratada aqui agora, nesse momento. Então, além dele acalmar a pele, ele também tem uma rápida absorção. Na hora que eu passei, a minha pele já foi absorvendo. Eu vou deixar o link desse produtos aqui no box de informação. Vocês conseguem comprar online na loja da Glambox. E pra quem comprar agora, durante a Black Friday, vai ganhar um mimo. Mas, ó, é limitado, tá? Então você tem que correr pra garantir, que é a Eco Bag da Glam Beauty. Olha essa Eco Bag, que linda! Clube das viciadas em autocuidado. Eu amo essas bagzinhas, gente. Eu uso tanto. Tem uma coleção aqui em casa, me ajuda muito no dia a dia. Então aproveitem que é só agora, durante a Black Friday, esse mimo. E ele é limitado. Então você tem que garantir logo assim, de primeira, pra
não ficar sem. Bom, gente, agora eu preciso correr, porque eu ainda, como falei pra vocês, estamos na semana da Black Friday. Tem alguns trabalhos pra fazer hoje. Eu tenho uma reunião agora com o pessoal da Globox. E aí eu vou agora pra essa reunião. Preciso dar uma geral aqui no meu quarto, que ele está triste. E eu tenho que embalar os desapegos que eu fiz no Instagram. Lembra que eu falei aqui pra vocês que ia ter um mega desapego? Gente, foi um sucesso. Então amanhã é dia de enviar esses desapegos pra vocês. Então eu preciso embalar também. E além disso, no meio disso, tem os trabalhos que eu preciso entregar. Mas vai dar tudo certo. Mas agora bora se organizar, que já já eu tenho reunião. A situação do apartamento ali, em cada sacola tem um pedido de vocês que o Gi separou em sacolas pra eu embalar. Aí o buffet resolveu o quê? O que que resolveu o meu buffet, aconteceu com o meu buffet? Caiu uma perna dele. Ah, que legal, ele tá tombado. Aí eu tenho que tirar tudo que tá aqui, mas eu não tenho tempo. Então ele vai ficar assim, segura na mão de Deus. E aí agora eu vou pra minha reunião aqui com a Glam. Tô aqui com meu cafezinho, com um gole de autoestima para começar o dia. No caso, preciso de um gole de energia mesmo. E agora eu vou pra minha reunião. Meu outro celular que eu peguei, acabei ficando com o celular do Gi que ele tava vendendo pra fazer minhas lives. Foi a melhor coisa que eu fiz. Aí eu vou deixar ele meio que como celular comercial futuramente. Alguma coisa a gente tenta achar uma data melhor pra todo mundo. É fim de ano, enfim. Desci ali na portaria, tive que colocar um vestidinho, senão eu ia continuar com meu roupão. Agora eu vou almoçar, que é 1h15, e eu tenho coisa pra gravar. Tenho que arrumar o quarto, que eu vou arrumar com vocês, que eu fiz live, e aí eu jogo tudo pra cima, sabe? Nessas horas eu agradeço a Karine do passado por ter feito marmitas. Essa é a minha última marmita, por sinal, não consegui fazer no final de semana, e essa é a última. Mas só pra vocês verem, tô batendo uma roupa ali nos fundos. Coloquei aqui farinha, carne moída, abobrinha raladinha e arroz. Esse é meu almoço do dia. Tem feijão também. Esqueci desse detalhe. Bom, já estou aqui me maquiando pra começar as gravações. Vai dar 2 horas agora, tá tudo dentro do previsto. Que eu ia começar agora mesmo me maquiar e fazer as produções que eu tenho que fazer. Fui inventar de fazer o desapego na semana, uma semana antes da Black Friday, em vez de ficar, deixar pra próxima, né? Tipo, pra início de dezembro. E acumulou tudo junto, né? Assim, eu tô no prazo de tudo, de trabalho, do desapego. Hoje eu tenho que, igual eu falei pra vocês, arrumar lá os desapegos. Mas assim, minha gente, eu gosto de inventar coisa achando que eu vou dar conta. Eu dou conta, mas eu fico doida, entendeu? Eu acho que eu já vou gravar 2 publis agora pra adiantar uma outra que eu tenho, que eu ia deixar pra gravar amanhã. E eu tenho que ir lá na C&A, eu vou ver as peças da nossa live. Quem não viu a live aqui no YouTube, porque foi realmente assim, eu avisei um dia antes que ia ter essa live. Quem não viu a live dos looks de final de ano, copo e tudo mais da C&A, vamos ver que tá aqui salvo, tá? Essa live. Vou passar um fix agora. E agora eu vou gravar um conteúdo que a marca pediu pra usar uma roupa mais neutra, branco, rosa claro ou outra cor que converse com os tons da marca, que são tons basicamente pastéis. E aí eu pensei em usar ou aquela regatinha ali, listradinha. Eu não queria só, não queria branco. Então, eu tô procurando algo mais rosinha. Ó, esse aqui também ficaria lindo, mas eu já usei, eu acho, em outro trabalho que eu fiz. Tô vendo aqui agora a roupa pra começar as gravações. Vou fazer o lanchinho da tarde, agora são 4h15, mas eu tô com fome. E, gente, começou uma ventania, vai chover muito. Ou seja, eu tava reclamando de calor há umas horas atrás, agora tá frio. Entendeu? Tá ventando. E aí eu vi uma receita no Instagram de uma amiga da internet, a Yasmin, que é Nutri. E eu fiquei com vontade de comer. E aí eu vou deixar. Parece um varal, né? Mas é minha arara da live, que eu já tô deixando ela montada pra live de amanhã da Lovito, que eu faço lá na Shopee, né? Eu sempre tô lá na Shopee fazendo live da Lovito. Geralmente 2 vezes na semana, no horário ali das 5 às 6h30, eu devo começar. Então, ó, fiquem ligados. Que você quer, meu amor? Ela não para de me olhar aqui. Que você deseja? Olha a bagunça aqui. Empreendedor, tem roupa pra guardar. Ai, meu amorzinho, meu amorzinho. Dá patinha, dá oi pra...
pra assistir. Oi, gente. Enfim, e aí eu deixei aqui as roupas pra amanhã já, pra facilitar... Opa, tirei. Pra facilitar minha vida, mas agora eu quero fazer essa receita. Eu vou separar primeiro os ingredientes que vão aqui. Fica mais fácil, aí depois é só fazer a montagem. 20 gramas de chocolate ou 4 menor. Só que... Ah, eu tenho umas gotinhas, eu acho que eu vou colocar... Não sei, eu acho que eu vou colocar essas gotinhas. Tá, vamos lá. Uma colher de chá de pasta de amendoim. Esse eu tenho. O Giovanni acaba com essa pasta de amendoim, mas eu vi aqui que tem um pouquinho ainda. Gente, eu comprei isso aqui esse mês, cara. Olha isso. Sério, não dá, não dá. Chocolate, 40%. Daí aqui tá falando que é uma colher de cacau em pó. Eu não tenho, então eu não vou colocar. Uma colher de sobremesa de farinha de aveia. Ó, esquentei e já misturei. É a pasta de amendoim de leite ninho, mais chocolate 40%, se eu não me engano. Já tem um pouquinho aqui, então vou só adicionar mais um pouquinho. Baunilha, ah lá, vão ter. Isso é um bolo de pote, tá? Não sei se eu falei pra vocês. Um pouquinho de leite, aqui fala... Eu vou deixar a receita, o link do Reels dela aqui pra vocês. E aí agora, por último, que eu coloco o fermento em pó, porque tem que misturar delicadamente, né? Então, agora a gente vai despejar num copo, que eu não sei qual que vai ser. Vou usar o meu de Nova York. E aí, isso aqui é chocolate 80 ou é 70, não sei. Ó. Ficou assim, tá vendo? Aí agora a gente coloca no micro-ondas. Como eu sei que meu micro-ondas, ele tem um tempo menor, o dela ela colocou um minuto. E, gente, eu comi e esqueci de mostrar pro vlog. Fiquei lá brincando nos stories porque o meu bolo não cresceu, ficou mirradinho. Mas tava muito gostoso, já comi tudo já. E deu uma boa saciada. E o bom que vai proteína, né? Então já vou batendo minhas proteínas do dia. Hoje eu não sei se eu vou conseguir treinar. Possivelmente se eu conseguir treinar, ir na academia. Porque assim, gente, semana de Black Friday... É uma loucura, vocês não aguentam mais, né, ouvir isso, mas eu dou prioridade pro meu trabalho, final de ano, essa semana, finalzinho de novembro, começo de dezembro, eu dou muita prioridade pro meu trabalho aqui na internet. Só que eu tô muito focada na academia, então eu tô fazendo caber aí o meu treino no meio dessa loucura. Eu tinha que fazer as marmitas hoje, porque amanhã a gente tá sem marmita pra comer amanhã, e seria interessante, mas não vai dar certo, enfim, fazer o quê? É isso. Amanhã eu vou conseguir, eu acho, fazer as marmitas. Vai estar mais tranquilo na parte da noite. E aí agora, o que, que eu vou fazer? Vou gravar vídeo de comprinhas da Shein, que eu comprei. Eu tenho parceria com eles, mas essa aqui eu comprei. Eu comprei essa e comprei uma outra que tá ali, que eu já abri. Essa eu não abri ainda, vou abrir com vocês no Reels. Vou gravar agora, aí quando eu terminar o Reels eu volto aqui pra mostrar pra vocês o que eu comprei, tá? Eu acabei de abrir as comprinhas da Shein e vou mostrar agora pra vocês no vídeo. Ficou uma bagunça, eu vou mostrar o voo aqui por ordem aqui. Foram dois pacotinhos. Comprei uma orelha de alce pra cabrito pra gente tirar nossa foto na árvore, que eu ainda não montei. Vou montar esse final de semana. Eu queria muito ter montado ela semana passada. Só que faltavam algumas coisinhas pra chegar, então eu falei, deixa pro final de semana. Essas velinhas, tem que comprar a bateria agora, que veio sem. Essas velinhas pra deixar em cima da mesa, de decoração mesmo. E aí eu comprei um kit. Como é uma velinha que você pode usar pra decorar num dia dos namorados, um Natal, enfim, várias épocas do ano, eu achei que valeu a pena o investimento pelo valor. Tava muito barato. Aliás, vou deixar os links de todos eles aqui no box de informação pra vocês. Eu tenho um cupom de 15% off na Shein, né? Vocês sabem, né? Aquela coisa. Comprei, sabe aquelas bolinhas de ficar segurando o celular atrás? Comprei da mesma cor, ó. Tipo um roxinho. Que aí combina com todas as minhas capinhas. Eu já compro pra deixar de reserva. Sempre que eu compro capinha nova, eu compro ele. Aí eu comprei capinhas. Comprei essa aqui. Olha que linda. Ela é tipo um verde com rosa. Achei ela muito linda. Comprei uma lilás assim mesmo, ó. Vou até trocar agora minha capinha pra essa. Que a minha, eu enjoei essa aqui, ó. Eu enjoei dela já. Aí eu queria trocar. Aí eu comprei acessórios. Eu não tô lembrando se eu já comprei acessórios na Shein. Sabia? Eu não lembro. Eu acho que é a primeira vez. Gente, eu troquei de roupa de novo. Aliás, esse cropped aqui que eu tô, ele é da Renner. Que eu fiz um provador pra vocês, o último. Eu tive que comprar ele, só que aí eu comprei online pra pegar meu cupom. Usei meu cupom da Renner. Olha a delicadeza desse brinco de flor. Aqui no Brasil tava custando um desse, 100 reais. Aí eu vi esse lá na Shein e peguei esse mesmo. Paguei super baratinho e agora eu tenho o meu brinco desenho. Desejo. Aí eu vi esse e eu não me aguentei, esse verde. Olha que graça, na orelha ficou muito lindo. E aí eu queria um anel assim, ó, que dá voltinhas. Aí eu vi esse, eu comprei lá na Shein mesmo, ó. Ele cabe nesse meu dedo. Aqui
Eu queria muito um pra colocar aqui, mas ele ficou largo em mim pra colocar aqui. Eu nem sei se dá... Ai, gente, dá pra ajustar, menina. Ah, e agora sim, eu queria pra usar assim, ó, no dedo. Amei, dá pra ajustar. Tinha esquecido desse detalhe, comprei justamente por isso. A bolsa, olha essa bolsa que linda, com franjas, esse dourado, gente, eu fiquei apaixonada. E o valor dela, assim, surreal. Ela fica muito delicada de lado, ó, não dá aquele volume estranho, sabe, ó. Olha que delicada de ladinho pra usar. E você pode usar também segurando aqui, né, ó. Você não precisa usar de lado, você pode usar assim segurando, enfim, é removível essa alça. E ela tem um espaço super legal dentro também, ó. Ela veio com uma proteção, fiquei com medo dela vir amassada, mas ela veio intacta. Eles colocaram, tipo, um... Isso aqui, ó, uma película protetora por dentro. Daí, que mais? Deixa eu ver, isso aqui já foi. Ah, comprei planta artificial. Primeira vez que eu compro na Shein essa planta. É, eu tenho um vaso ali. Ixi, gente, já caiu um aqui já. Ah, ele desencaixa, peraí. Agora eu tenho que ver aonde, de onde desencaixou. E aí eu comprei pra colocar num vaso meu ali, tanto pra decoração de Natal agora, mas também porque combina muito ali com a minha sala, que tem o cinza, né? E vem assim. Comprei dois pra justamente ficar com mais volume no vaso. Isso aqui vocês vão ter que ver na foto pra entender. Mas é um letreiro escrito Merry Christmas pra colocar ali na sala. A nossa árvore esse ano será laranja com dourado. Olha aqui, vou mostrar pra vocês as bolinhas, porque elas caíram aqui dentro da sacola. É, no kit, o kit foi uns 100 reais e veio muita bolinha. É, veio essas bolinhas menores. Olha esse laranja, que lindo. Eu tô muito ansiosa pra ver a árvore nesse laranja. E veio as bolas maiores, que aí veio tudo bonitinho, gente. Não estragou, ó. Veio bola sim, veio bola com brilho. Veio uma bolinha mais simples. Veio também... Como que fala isso aqui mesmo? Veio isso aqui também, ó. Só veio uma bola que estourou, mas eu acho que eu que não guardei direito e estourei ela, ó. Mas aí eu coloco no fundo, assim, da árvore, que não tem problema. Só foi essa que deu uma danificadinha, mas eu acho que fui eu que danifiquei ela. Nossa, eu amei. Fora que eu paguei 100 reais. E eu tava vendo, gente, a decoração de Natal esse ano tá muito caro, né? Eu vi o pessoal indo na 25 mostrando os valores e eu falei, gente, o que aconteceu com a 25? Eu acho que foram essas as compras. Não tô vendo mais nada aqui na minha frente que eu tenha esquecido de mostrar pra vocês. Ela mexe, ela faz, ó. Eu acho que tem um saquinho da Shein ali que vai caber. O Depop. O cachorro, o Depop. Finalizamos agora. Sei lá. Depois de 2 horas e meia embalando, 11h40 da noite. Finalizamos, eu e o Gi. Se não fosse nós dois, eu acho que eu ia até de madrugada embalando. Aqui tem alguns que ainda precisa confirmar umas coisinhas, mas é isso. No total, nem eu tenho que contar aqui quantos pedidos foram. Porque teve umas 7 pessoas que retirou, que era amigo, próximo, enfim, aí preferiu retirar. E é isso, maravilhosas. Tomei um banho agora, vou ficando por aqui. Eu tô terminando de editar um negocinho aqui e já vou dormir. Mas eu vou finalizar o vlog por aqui, que eu não tenho mais energia. Minha energia tá lá no subsolo já. Mas é isso, espero que vocês tenham gostado de acompanhar mais esse dia comigo. Tentei mostrar o máximo possível de coisas por aí. Um super beijo e até o próximo vídeo.